Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Emily Cristina e no vídeo de hoje eu vou fazer um fidget toy. Não sei se é um fidget toy ou é slime, não sei. Eu tô aqui no meu quarto pra fazer aqui mesmo. E eu tava pensando, eu achei esse saquinho jogado no quarto da minha mãe. Eu tava vendo umas coisas. E eu posso fazer um fidget toy com isso aqui. Posso fazer alguma coisa. Gente, ontem eu tava tentando fazer um fidget toy, aquele cubo infinito, e não deu certo, ó. Não deu certo, então eu vou deixar aqui, ó. E antes de eu fazer esse fidget toy, que eu não sei se é fidget toy, se deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações pra perder nenhum vídeo novo. Então, bora lá! Vamos começar, gente. Cai. Eu fui ali fechar a porta porque o ar-condicionado tá ligado. Gente, não li isso, eu tô feia, tá? Tava limpando na minha casa. Tá, o que você vai precisar pra fazer, tipo assim, pra ficar mexendo aqui, ó. Bem gostoso, sabe? Você vai precisar de um plástico assim, fechado aqui aberto. Se dá pra fechar aqui em cima, bom. Mas pra mim fechar esse plástico, eu vou precisar de fita. Você precisa de plástico, como eu disse, fita, uma tesoura e creme. Alguma coisa. Esse creme, gente, eu não tô gastando nada no meu cabelo, não. Eu não uso ele fede muito. É tão cheiroso, mas não é tão bom assim, não, porque eu não gosto muito. Minha mãe deixou eu gastar ele todinho, ele tá cheio, então você pode usar algum gel, alguma coisa assim, mas pede permissão pra sua mãe se ela deixa fazer esse fidget toy. Tá, eu vou começar agitando esse saquinho, né? E aqui dentro eu vou tacar esse creme todo. Aí eu tenho que... Tá, vamos abrir, né? Tô com medo. Olha, gente, não sei se dá pra ver, ó. Fede, gente. Não dá pra você cheirar daí, mas fede. Vamos lá, gente. Gente, tive uma ideia, ó. Se isso funcionar, eu taco glitter aqui dentro. Deixe seu like pra ver se você quer que eu bote glitter azul, que só tem um glitter azul aqui dentro. Deixe seu like e se inscreva aqui no canal, ok? E deixe seu comentário pra ver o que eu compro pra eu colocar, qual fidget toy eu faço e várias outras coisas. Vocês podem comentar aqui e deixar o like, ok? Vamos lá tacar. Gente, eu acho que eu vou tacar glitter, mas só se der certo daqui. Eu tô com medo. Eu tô com medo, peraí. Ai, meu Deus do céu. Gente, eu tô nervoso. Tô nervosa, peraí. Eu não sei se der merda. Vai lá. Segura. Deixa eu revisar aqui pra ver se não tá fechado bem. Tá fechado. Foi rolando muito, né? Então vamos lá. Ai, meu Deus. Vai dar merda. Vai merda. Deu merda. Gente, parece cola, mas é creme. Dá pra você dá pra você fazer com cola também, muito bom, mas eu tô fazendo com creme já que eu não tenho cola. Vai dar merda isso aí. Gente, vai dar merda. Tu vai dar merda. Quem não conhece, esse é meu irmão Eric. Gente, olha isso aqui. Tá descendo ainda, ó. E dá pra desenhar aqui. Eric, cala a boca. Ai, mas eu tô com medo de soltar. Olha, gente, é bem gostoso de mexer, né? Então, mostrando pra vocês, ó. Dá pra desenhar, dá pra fazer um monte de coisa. É verdade. Você precisa de ajuda de alguma pessoa, ok? Precisa de 2 pessoas pra fazer esse negócio aqui. Pra não derramar, né? Então, depois que você se vira, você sozinho mesmo. Ai, tô com medo, Eric. Peraí, depois. Que com medo do quê, menina? Tu pensa que o creme vai explodir, é? Peraí, gente.
costurando aqui com... Eu sei que pode dar errado aí, não. Deixa que já tá aqui tudo, mas acho que tá faltando um pouquinho. Eu vou deixar esse pouquinho aqui, né? Ou não, porque eu não vou riscando, gente. Eu não consigo nada riscando. Então é melhor tacar tudo, né? Eles estão pedindo muito que eu sei. Taca tudo, né? Eu sei. Taca tudo. E eu tô toda malecada, gente. Eu tô fazendo meu quarto aqui, porque ele tá... Porque eu tô fazendo faxina. Eu tava, né, fazendo... Eu tava arrumando minha cama, minhas roupas, meu coisa, né, minha brincadeira. Se vocês quiserem que eu faça o tour pela minha casa, não esqueça de deixar... Então, comenta aqui. Emily, faz tour na sua casa, ok? Gente, eu acho que já tacou tudo. Eu vou tacar assim, ó. Porque, ó, não tá na minha mão, ó. Ai, mãe! Era vermelho. Vou completar o kit. Depois eu coloco ali. Primo, tu tem kit? Aquelas 3 ali são kit de tiara. Eu tenho um monte de tiara, pelo amor de Deus. Vamos testar aí. Gente, tá molecando tudo, eu não tô percebendo. Gente, esse aqui não desce. Quando descer tudo, eu volto com vocês. Gente, já taquei tudo, ó. Mas eu acho que sobrou um pouquinho, ó. Acho que já taquei tudo, né? Fiquei toda molecada, ó. Demorou um pouco, né? Mas ele tá muito igualzinho. Gente, não taca água, viu? É um negócio não é muito líquido. Tipo um gelzinho. Gelzinho com creme, gente. Eu vou tacar glitter. Vamos tacar glitter. Eric, segura aqui pra mim. Não, gente. Segura aqui. Tô falando aí com a galera, né? Eric, se tu deixar cair na cama, tu vai ver? Segura, filho. Quanto tempo vai demorar? Acho que vai segurar de um canal. Deixa o like aí no vídeo da Emily. Voltei, gente. Esse glitter aqui, ó, tá na metade, ó. Que agora eu preciso da tua ajuda. O quê? Aqui. Peraí, deixa eu só terminar minha casquinha, pronto. Bora. Que abre. Fica aqui. Fica aqui no chão. Por quê? Eu vou tacar o glitter, gente, porque vocês precisam de ajuda de 2 pessoas. Cuidado. Cuidado que abre. E não se melar, não. Meu Deus, gente. Não melou. Pode! Meu Deus, gente, olha. Então segura tá de... muito escorregadinho. Não, Eric, segura assim, ó. Só segura assim, ó. Segura. Ela vai cair. Segura. Não, agora a gente vai abrir o glitter. Tô dizendo que vai dar. O glitter azul, vamos tacar arriba mais pro pessoal ver, né? Vai dar merda. Ah, gente, que lindo! Vai dar merda.